Eu vou trazer agora uma história que parece ter caído de um filme de terror. Porque o um empresário é acusado de mandar matar o amante. E aí o crime teria sido planejado após a vítima supostamente ameaçar expor o romance. Eu quero que você acompanhe tudo na tela do nosso programa e pau na máquina. Vamos lá. Imagens de câmeras de segurança mostram o momento em que o assassino chega ao local do crime. De roupa preta, ele atravessa a rua falando ao celular. Nesta outra imagem, é possível ver que a vítima está num ponto de ônibus que fica no bairro Rio do Ouro, em Niterói, na região metropolitana do Rio. O criminoso se aproxima, depois para atrás dele e, de repente, atira. O assassino ainda se abaixa, pega o telefone do homem e vai embora tranquilamente. Ele deixa o local de ônibus. Como mostram essas outras imagens, a vítima é Ioran Guimarães Costa, de 31 anos. Para a polícia, ele foi atraído ao local do crime por Cláudio Rodrigues Oliveira Bastos, com uma promessa de emprego. De acordo com as investigações, Cláudio, que é empresário do ramo de festas em Niterói, e Ioran, ambos casados, mantinham um relacionamento amoroso. Cláudio foi preso como mandante do assassinato. Ainda, segundo as investigações, Oran ameaçava expor o caso para a mulher do empresário, o que teria feito com que ele encomendasse a morte do amante. Cláudio também teria realizado várias transferências bancárias para o namorado, no período de menos de um ano. A polícia chegou ao mandante do crime com a ajuda da esposa de Oran, que mostrou prints das conversas entre os dois. Em depoimento, ela contou que dois dias depois da morte do marido, alguém foi até a casa deles e furtou o celular dela. O assassino de Oran ainda não foi localizado.